Segunda Guerra Mundial foi um conflito bélico que envolveu mais de 70 nações, tendo início no ano de 1939, estendendo-se até 1945. Havia de um lado os aliados e de outro as potências do eixo. As principais nações que lutaram pelo eixo foram Alemanha, Itália e Japão. As que lutaram pelos aliados foram especialmente a França, a Grã-Bretanha, os Estados Unidos e a União Soviética. Esta guerra mobilizou mais de 100 milhões de militares e acarretou a morte de aproximadamente 70 milhões de pessoas, sendo a maior parte de civis. É considerado o maior e mais sangrento conflito de toda a história da humanidade. Novo Friburgo enviou 67 soldados para o front da guerra. Apenas um deles faleceu durante o conflito armado, Antônio Durval de Moraes, que foi homenageado no obelisco e com o nome de rua na cidade. O objetivo dessa entrevista, de uma série de três, não é o de apresentar e explicar o que foi a Segunda Guerra Mundial, mas sim conhecer o ponto de vista de um soldado que foi para a guerra desde a sua convocação até o seu retorno. Entrevistamos Edmo Dias Filho, que sempre conversava com o seu pai e ex-expedicionário Edmo João Dias sobre a sua posição como soldado nesse conflito. Estou aqui fazendo a entrevista, né, com meu pai, pelo meu pai Edmo João Dias. Gostaria muito que ele tivesse nesse momento lúcido para passar para você toda a experiência que ele teve, boas e ruins na guerra. Como você disse, na guerra não existia só a guerra. Tinha épocas de que eles conseguiam ir a bailes em Nápoles, na Itália, né? Porque você vê que uma guerra, as pessoas geralmente pensam só destruição. Então eles tinham realmente os momentos de lazer, onde encontraram as namoradas deles, que eles fizeram na Itália. Né? No caso, meu pai se chamava Tosca, tem uma fotografia dela, infelizmente não está nesse acervo, está na minha casa. Né? Uma próxima oportunidade, quem sabe eu possa ter e mostrar essa entrevista, entendeu? Agora, meu pai, quando saiu daqui, ele foi em treinamento, porque era segredo de guerra, ele não podia dizer para onde que ele ia, né? Por causa de espiões e tudo. Edinho, me conta, vamos começar. Ele chegou a falar para você como é que foi a convocação dele? Ele disse que a convocação dele foi o seguinte: ele saiu daqui, ele serviu tiro de guerra. Então eles foram para o Rio de Janeiro como se fosse fazer manobra militar. Ele não sabia que era para guerra? Eles não sabiam que era para guerra devido ao segredo de guerra, né? Por causa de espiões e tudo. Até... Mas ele sentiu alguma coisa no ar, que tinha alguma coisa diferente? Não, alguma coisa eles desconfiavam, né? Não, vamos dizer, na época a reportagem não era tão eficiente como hoje, né? Com internet, com tudo, então a dificuldade era muito grande. Então ele diz que escutava alguma coisa, mas eles jamais iam imaginar que iriam para a guerra. Que o Brasil ia entrar num conflito mundial. Né? Isso, e eles só conseguiram entender isso quando eles estavam no meio do Oceano Atlântico, que houve uma tentativa de inimigos, né? De torpedear o navio deles. Né? Que era... Mas aí ele já estava na guerra. Aí eles estavam indo para a Itália. Eles estavam no meio do Oceano Atlântico indo para a Itália. Lá, quando eles passaram o Estreito de Gibraltar e desembarcaram em Nápoles, na Itália. Então, ele chegou a comentar com você assim, se teve medo a partir do momento que ele soube que ele teria que embarcar para lutar na Segunda Guerra Mundial? Ele falou que não tinha outro jeito, né? Ele, como militar, ele teria que embarcar. Né? E para eles que embarcaram, eles só iam fazer uma manobra militar, né? Um treinamento. Eles jamais... No Atlântico. Exatamente, ali
vamos dizer, na Guanabara, na época, né, nos mares ali do litoral, eles pensaram que iam fazer essas manobras militar, porque caso houvesse a guerra, como houve, eles já estavam treinados para isso, né? Mas na verdade, o que aconteceu é que dali eles descobriram, né? Que já estavam embarcando e já estavam a caminho da Itália. Nessa época? Olha, meu pai, eu acredito que ele estava servindo o tiro de guerra, eu acredito que estava com 18, 19 anos, por aí. Certo. É. E aí, ele falou alguma coisa da aflição dele para comunicar isso à família? Só depois que eles estavam lá, né? Que eles, quando eles chegaram, mesmo todas as correspondências que eles mandavam, elas eram vistas, né? Elas não eram mandadas diretas para cá. Elas eram vistoriadas para ver se tinha alguma coisa de espionagem, alguma coisa assim. Elas eram abertas, né? E seu pai tinha namorada? Namorava sua mãe nessa ocasião? Na época, meu pai deixou a minha mãe aqui, Maria de Melo Dias. Mas namorado, não era casado? Como namorado, entendeu? E eu sei que ela me falou que recebia cartas dele, né? Sim, sim. Que tinha um compromisso. Sim, na oportunidade te mostra as cartas também. Tem muitas cartas que ele mandou para ela e ela mandava para ele. Mas era tudo violado, as correspondências, devido a segredo também de guerra, eles não sabiam quem poderia se comunicar, passar alguma coisa, né? Certo. E seu pai, assim, falou alguma coisa sobre os nossos soldados estavam sob comando norte-americano? Isso. Ele chegou a comentar alguma coisa sobre os norte-americanos, como é que era o comando deles? Sim. Era muito estrito? Sim. O meu pai, ele falou que ele saiu aqui a comando do, acho que, Coronel Mark Clark. Navio, você sabe dizer? Acho que era Coronel Meio, o navio. Né? Na época era o maior navio do mundo. Né? Ele era norte-americano, né? Norte-americano. Veio buscar os soldados. Isso. Sempre eles chegaram no Estreito de Gibraltar a comando do Coronel Mark Clark, que era americano. Certo. E aí ele chegou a comentar alguma coisa sobre essa viagem, de alguma particularidade? Não, o que ele diz que assim que ele entraram no Estreito de Gibraltar, né, eles desembarcaram em Nápoles, na Itália. Ali eles conheceram a região toda, né? Nápoles, era Veneza, algumas outras cidades, né? Que geralmente tem, né, no histórico dos ex-combatentes, eu não me lembro de todas elas. Né? Monte Castelo foi desbravado, né? Foi conquistado pelos brasileiros, porque ele me conta que na época era difícil de chegar ao Monte Castelo. E os brasileiros conseguiram essa vitória, né, que foi marcante para o nosso país e para o mundo, né?
E agora, Edinho, ele chegou a comentar com você qual era a posição dele, assim... Eu não entendo muito dessa coisa militar, mas cada um tem um... Isso, o ponto de vista. Mecânico. Eu vou falar sobre o ponto de vista que meu pai me passou. Veja bem, meu pai, ele não ficava no front, ele ficava na parte que alimentava o front, na retaguarda. Na retaguarda, ele ficava. Ele ficava consertando os carros. Ele ficava na retaguarda, onde que ali era alimentado todo o front. Então ali tinha a munição, tinha os carros que ele, como mecânico, ele consertava os carros ou montava, às vezes, jipes, carros novos, né, para combater na guerra, né? Então ele me diz que essa parte que era mais perigosa do que o front. Porque era visada pelos inimigos. Porque se os inimigos conseguissem destruir a retaguarda deixava de alimentar o front com munição, com combustível, olha com só, tudo. Então ele falou que era muito triste, porque às vezes ele via, por exemplo, fazia nuvens de aviões, muitos aviões passando pela onde que eles ficavam, entendeu? Nuvens de avião é uma expressão que ele usou. Exatamente, porque fazia sombra. A quantidade de aviões que sobrevoava fazia sombra no chão. Então, entendeu? Ele tinha noção de que, por exemplo, você falou agora uma coisa que eu não me surpreende. Quer dizer, essa posição deles de retaguarda. Carro, de retaguarda, isso é muito visado, porque você tira a estrutura, né? Exatamente. Tira a base. Isso, exatamente. Né? Se você não tiver o carro para rodar, se isso. Você não tiver... Então, ele estava sujeito a qualquer ataque ali. A qualquer momento. E ele houve algum, ele sabe dizer se... Eu lembro que ele diz que, por exemplo... Onde ele ficava, às vezes até míssil, né? Balas, né? Traçante, ele via igual, vamos dizer... passando direto. À noite, aquele monte de brasa voando, né, para o céu, voando para o inimigo, né, para explodir o lado inimigo, né? Então, isso causava muito medo para eles, porque eles não sabiam se iam voltar. O marino alemão torpedeou e afundou o navio brasileiro Cairu. O governo do Brasil protestou perante o Rache contra o afundamento do navio brasileiro Cairu. O submarino alemão torpedeou o navio brasileiro Guarte em águas do Mar das Antilhas. Um submarino alemão torpedeou e afundou o navio brasileiro Olinda. Um submarino alemão torpedeou e afundou o navio brasileiro... O governo do Brasil protestou perante o Rache contra o afundamento do navio brasileiro. Um submarino alemão torpedeou e afundou o navio... O governo do Brasil protestou perante o Rache contra o afundamento. Um submarino alemão torpedeou e afundou... O governo do Brasil protestou perante o Rache contra... Um submarino alemão torpedeou e... Era o sexto navio afundado. Navio pacífico e desarmado como todos os outros anteriores. O governo reconhece o estado de guerra entre o Brasil e as potências do eixo. O governo brasileiro decide enviar à Itália um corpo expedicionário de 3 divisões. O primeiro escalão da primeira divisão embarca em sigilo no cais do porto do Rio de Janeiro em julho de 1944. O comando da força expedicionária é do general Mascarenhas de Moraes. Com este e mais os 4 escalões que se seguiram, o Brasil enviou à Itália 25.445 expedicionários entre oficiais e soldados.